Há dois caminhos, não vou andar a seguir nenhum. Não vá perder. Mas vou colocar isto para trás. Depois volto aqui com uma equipa. É o melhor. Já nem sei se é este caminho. Será para trás. Olha! Peço as calças todas as coisas. Está a gravar? Se quiseres falar? Pessoal, estou confirmando as imagens. Isso foi uma coisa do outro mundo. Vá, vai sim. É só ir lá em cima e depois já vamos embora. Ouvi a sua... Ouvi um estrondo, deve ter sido quando estás mesmo lá em baixo. Depois de falar. Samuel, não bate pela veia. Olha, filho, o caminho já estava a ficar claro. Não sei como. Então nós deixamos, chegamos um pouco e deixamos que mesmo de ouvir. Ana, Ralph. Anda, eu há bocado roncou, Samuel, não vais à frente. Está a ser caminho que não dê para passar. E tu cais. Olha aí, não vais pela beira. Olá, então vai por aqui, não é? Não, Paulo. É melhor não ir à varanda. Sai daí, Ralph. Ela está toda partida nos veidinhos. Anda aqui. Quer subir? Tá. É que esta não tem bateria. Vamos outro lá. Hã? Sim, mas deixa vir aqui. Vê se tem alguma coisa. Não. Então não. É madeira, não? É. Não posso ir. É o sótão, não é? Olha lá como. Agora nada. Cuidado com o chão. Não parece que esteja muito certo. É só a cumbres, não é? Que enorme!
É, bicho, tá arranjando pra fazer tipo uma mesa. Você já não tem cólica? E um banquinho. Tá. Não tem nada. Foi lá quando caí. Eu não caí. Faz aí, Rafa. Vai pelo lado esquerdo, não vai pela direita. Eu não sei o que é que este gajo quer. Este gajo... Puxa, que é uma coisa louca. Agora acaba a gravação. Pessoal, aqui terminamos. Eu fui lá abaixo. Prova. Fiz qualquer coisa do outro mundo. Estou completamente... Vejo. Pela gravação, bom medo, aquilo, ou partes que eu corri, não, por medo. Mas cheguei lá uma parte, vocês vão ver no vídeo, cheguei lá uma parte que aquilo tinha quatro, pelo menos quatro caminhos, de um eu vinha, portanto três caminhos de explorar, sem saber de onde apontar. Eu vinha um sítio, parecia um poço. Foi esse tal sítio dos caminhos, tinha uma altura para ir 4, 5 metros e era 5 caminhos em redondo. Parecia tipo, estava num sítio e tinha 5 portas para me escolher. Uma delas era onde eu vinha, outra estava que eu tentei ver, estava sem saída, era logo ali fechado, não tinha aberto mais. Portanto, restavam outras 3. Dessas 3 eu quis voltar para trás porque estava sozinho. E não ia estar a arriscar-me a meter-me num caminho e depois nem consegui voltar para trás ou não saber de onde tinha ido. Portanto, não quis arriscar. Deixem aí nos comentários se querem que voltarmos cá.